Estamos de volta com o nosso programa Segurança Jurídica Brasil, aqui no canal Viver Brasil, que tem como objetivo escutar personalidades do setor, pessoas que realmente têm conhecimento jurídico nas áreas de atuação. Nesse momento, a gente está falando sobre adoção, sobre a realidade desse processo em Minas Gerais, no Brasil, e nós estamos tendo a oportunidade de receber aqui no Segurança Jurídica Brasil o Dr. José Honório, que é responsável pela vara da infância e adolescência em Belo Horizonte. E está mais do que a par de tudo que acontece nessas questões vinculadas à adoção. A gente teve a oportunidade, caro Dr. José Honório, de receber aqui a representante da HAAD, que é a empresa, que é a instituição que acolhe essas informações, grupo de apoio à adoção, tem, né? Essas informações mais quentes, mais vivas. Eu queria que você, como responsável que é por uma parte desse processo, atuando na vara da infância e adolescência de Belo Horizonte, eu queria que o senhor falasse sobre essa realidade. A gente tem aí vários casos de pessoas que tinham ali processos de adoção já com anos, com a criança já há anos, naquela casa, naquela família, e por questões jurídicas, por questões de decisões assim, um assado, foram tiradas desses ambientes e levadas para um novo ambiente. Isso deve ter também, obviamente, na forma reversa. Você deve ter crianças que são muito maltratadas por quem as acolhe, por quem as adota, e, obviamente, a justiça tem que ter maneiras de resolver isso. Eu queria que o senhor falasse sobre essas duas situações, o que é positivo e o que é negativo no processo de adoção atualmente. Perfeito. Essa questão ela é muito importante, da ordem do dia, não é? E eu tomo como referência para fazer essa abordagem o próprio título do programa, Segurança Jurídica. Na área da infância, talvez a premissa mais importante a observar nos procedimentos judiciais seja a viabilização de segurança jurídica. Por quê? Para garantir estabilidade das decisões judiciais. Imagina a situação vivida por uma criança em que tem a reversão de uma guarda, passados 4, 5, 6 anos dessa criança numa determinada família. Não se discute os critérios, não cabe críticas aos critérios que levaram a essa mudança, porque isso tem a ver com a convicção, com o entendimento, com a independência do julgador. No bloco anterior, nós abordamos um ponto que eu falava que ele era o ponto primordial, a grande mudança que ocorreu da justiça menorista para a justiça da infância e juventude. Objeto e sujeito. Objeto e sujeito. Não é? Nenhuma decisão da infância, eu falo isso com muita convicção, não é? Ela terá possibilidade de alcançar estabilidade e segurança se o olhar não for para a criança. A ordem jurídica já assim definiu. Então, se há uma reversão de decisão, essa reversão, no meu entendimento, para que ela ocorra, ela tem que demonstrar que, para a criança, essa é a melhor decisão. Se ela não conseguir fazer isso, essa decisão, na minha forma de pensar, ela é imperfeita e ela cria um ambiente de risco, um ambiente de incertezas para o futuro, um ambiente de sofrimento emocional, porque o afeto, o vínculo, ele talvez seja o maior patrimônio do ser humano. Não é? Então, ele, por ser assim um valor tão importante, não é? O direito deve conferir, né, ao afeto, à afinidade, essa dimensão de dignidade da pessoa humana. Não é? Nós não podemos definir a solução da criança em base de sorte, em base de avaliação de risco apenas. Se nós olharmos para a criança, nós temos possibilidade de encontrar soluções mais razoáveis, mais estáveis e mais seguras. Bem,
Esse é um primeiro olhar. E aquilo que não. E quando não funciona? O olhar também é o olhar da criança. É o olhar em relação à criança. Porque se a busca uma família substituta, ela não representou, de algum modo, vou usar até uma palavra delicada, a idealização. É que tanto a criança como a família, e nós somos pessoas que idealizam as coisas, para nossa segurança mesmo, nossa segurança emocional, afetiva, psicológica, você cria meio que um planejamento de como as coisas vão funcionar. E se elas não funcionam, lidar com isso, se não houver uma preparação, aí que entra a importância, da adoção ser controlada pelo poder público, porque mesmo com essa preparação, mesmo com esse controle, nós vamos viver situações em que a adoção, ela se apresenta naquela circunstância, como uma solução que não atendeu aos interesses da criança ou do adolescente. Aí nós temos um segundo abandono, um segundo luto, um reforço de sofrimento, com consequências inimagináveis para o futuro. Porque quando nós pensamos na adoção, você tem que pensar num ciclo de vida, num ciclo de existência, num ciclo de proteção. Que essa que é a ideia. A família é o local da proteção. Você está falando um negócio aí que eu entrei até em pânico, agora eu não tinha pensado sobre isso. Sobre essa questão aí. É muito comum haver segundas famílias abandonando os filhos que foram adotados? Sim. É? É comum acontecer. Eu tive um caso de uma adoção internacional em que o controle ele é muito maior ainda. Existe uma preocupação das autoridades internacionais, porque isso tem uma visibilidade negativa muito grande. Então, os países que fazem parte da Convenção de Haia, que permite a adoção recíproca, eles têm um cuidado, as autoridades centrais, o Brasil, os países da Europa, de que essa seja uma possibilidade remotíssima. O segundo abandono, Ou o terceiro abandono. Por quê? Se a lógica, se a ideia é proteger a criança, esse abandono, ele vem para atender a quem? Para atender ao adotante, aí na nossa concepção já o genitor, ou que aquela criança, aquele adolescente, na verdade não se revelou dentro do ideal imaginado por aquele adotante, então, dentro de uma lógica de objeto, eu não quero mais, eu estou devolvendo. A percepção era de objeto anteriormente, é isso? No modelo que nós tínhamos... Era de objeto. Era de objeto por quê? A adoção era muito para criar companhia. Talvez era muito voltada para pessoa, para as famílias, talvez que não pudessem ter filhos, mais velhas, que pudessem ter uma companhia. E as realidades muito distintas também, doutor Januário. Eu estava conversando antes de começar o programa com o nosso diretor, Leandro, e contei para ele, por exemplo, uma realidade que eu tinha dentro da minha casa. Então, a minha avó, 70, 80 anos atrás, 90 anos atrás, não tinha nenhum nem dois, não. Ela tinha dezenas de crianças que viviam ali, que ela ia criando, que ela ia tratando, que ela ia dando comida, que ela ia dando afeto, mas em uma realidade completamente diferente de hoje. Essa mesma situação, se fosse feita hoje, era trabalho escravo, era não sei o que mais, era uma outra realidade. Não que essas crianças trabalhassem, mas você fazer esse processo hoje sem um acompanhamento ou sem uma fiscalização muito efetiva, você acaba criando mais um problema do que uma solução. É verdade. E tem tudo a ver com o título do programa, segurança. Segurança para a criança, segurança para os adotantes, de que mais adiante não tem uma reversão, não tem uma recondução à família de origem, não tem uma recondução ao acolhimento institucional.
E quer dizer, às vezes, já fazendo esse controle, existe esse risco, né? Porque uma das grandes mudanças que houve no Brasil com relação à adoção foi permitir, isso é recente, a partir de 2019, que crianças... Três anos atrás. Sem o poder familiar destituído, pudessem ser encaminhadas para a família substituta. E isso é um contexto de risco. Imagina se essa decisão, no processo de adoção, a condição necessária é que a família tenha o poder familiar destituído. Bem, isso é uma ação punitiva. Essa ação, ela visa identificar estados de abandono, negligência, violência sexual, violência física, violência psíquica, em relação à ação protetiva dos genitores. Bom, essa é uma ação que leva anos, né, para finalizar, porque ela exige pleno contraditório, plena garantia de defesa. Talvez, eu costumo dizer que a ação de destituição do poder familiar é a ação mais emblemática do direito brasileiro. Ela é mais forte do que uma ação penal. A ação penal, que vinha a resultar, por exemplo, numa pena, né, ela tem todo um percurso de execução, com mudanças de regimes, né? Você não tem uma pena perpétua, né? A ação de destituição do poder familiar é uma pena perpétua. Ela é perpétua? É uma pena perpétua. Ela não volta. Não volta, porque você não vai ter o filho restituído mais. Então, imagina o estado... É uma mudança de identidade efetiva. Absoluta. É uma decisão absoluta. Você retira aquela criança daquela família, né, e disponibiliza essa criança para adoção. Até a ideia de disponibilizar, ela é muito criticada, porque disponibilizar parece que você está... mercadejando as coisas. Objeto. Exatamente. Então, isso significa, né, que nós ainda temos um percurso evolutivo, né, a trilhar, né, em olhar mais ainda para a atenção de crianças e adolescentes. Quer dizer, nós não sabemos exatamente o ponto que estamos nessa evolução, mas nós sabemos que nós temos que crescer muito ainda. Doutor José Honório, a conversa está mais do que positiva, está sendo um prazer te escutar. Eu acredito que os telespectadores aí estão tendo essa mesma satisfação pela sobriedade das respostas, pela clareza delas, pelo conhecimento que o senhor está colocando aqui em relação ao trajeto que o senhor próprio criou, trilhou. No que diz respeito a 2022, como é que você poderia, então, desenhar um futuro melhor em relação a esse processo de adoção no Brasil? Como é que o senhor, depois de ter passado por todas essas estradas, por ter tido cada uma dessas experiências e interpretações de casos, como é que o senhor colocaria um desenho em 2023 que fosse realmente uma evolução do processo de adoção no Brasil? Pois é, essa é uma pergunta assim, também fundamental, não é? Por quê? Nós ainda trabalhamos com a lógica de apresentar uma criança para uma família, certo? Não é? A ideia seria inverter tudo isso. A ideia é que nós teríamos que focar na criança, qual família identificar para essa criança. Nós identificamos famílias para as crianças, não crianças para as famílias, certo? A vinculação do sistema hoje... É outra ideia. Ela funciona nesse formato. Então, nós temos, por exemplo, o Sistema Nacional de Adoção, que é o SNA. Ele cruza informações do Brasil inteiro. Então, uma adoção, surge uma criança que está, usando a palavra novamente, disponível à adoção. É, né, uma palavra crítica, não é? Então, a primeira vinculação que se busca é no cadastro local, não é? Então, se essa criança tiver um ano e ela tiver determinado perfil, nós vamos ter aí 600, 700 pessoas habilitadas como pretendentes e aptas a adotar, né? Por isso, né, que a adoção se estende no tempo. Veja só, então nós identificamos
uma família para a criança. Né? O que, que se objetiva hoje? É inverter isso. Né? Qual que é a dificuldade? Como é que nós vamos fazer isso para uma criança de um ano? Né? Em que ela ainda não verbaliza. Né? Seria possível, por exemplo, experimentar essa criança em outras famílias para tentar identificar qual seria a melhor família para a criança? Uma ideia que existe hoje é mais ou menos essa. Então, na verdade, são problematizações. Né? E essa experiência seria por tempo? Exatamente, por tempo. Né? Então, 30 dias, 60 dias, um ano, não sei quantos, é isso? Sim, mas isso no plano abstrato, não é? Vamos imaginar passando isso para o terreno da realidade. Ok. Não é? Qual impacto pode trazer na criança isso? Não é? Eu começo a experimentar famílias para essa criança. Não é? Isso pode ser um fator a mais de sofrimento. Não é? Então, essa é uma das ideias que eu vi, não é, sendo apresentada como possibilidades, né, de fortalecer o lado da criança. Ah, nós vamos trabalhar na perspectiva da criança. Isso funcionaria muito bem para crianças mais velhas, né, para adoção tardia. Uhum. Né, porque ela poderia vivenciar, né, essa experiência e ter uma possibilidade de decisão, ela participada dessa decisão. Né? Isso acontece de alguma forma, mas para crianças acima de 12 anos, que a opinião delas já tem que ser levada em conta. Passa a ter valor. Né? Mas vamos trazer isso um pouquinho mais para trás. Né? Essa talvez seria assim, esse talvez seria um grande passo, né? Na mudança do nosso sistema. Mas isso parte também de uma aceitação dos habilitados, né? Porque isso lida com valores muito sensíveis das pessoas. Né? Então, as pessoas elas têm que estar preparadas para isso, né? Porque nós não controlamos o afeto. Né? Às vezes, um olhar, um cheiro, né? A voz, isso já desencadeia um processo, né? Muitas vezes incontrolado. Sim. Eu tive um caso, só para trazer aqui, ilustrar, um caso errado de adoção direta. A criança com alguns dias de vida foi encaminhada para uma família que não estava habilitada, né? Isso foi no interior de Minas Gerais. Essa família veio para a cidade de Ibirité, entrou com um pedido de guarda, tinha 15 dias que estava com essa criança. Eu analisei aquela situação, né? Por mais difícil que fosse essa decisão, eu determinei o acolhimento institucional da criança. Foi me relatada a seguinte cena. Quando, né, a senhora foi entregar a criança, ela cumpriu a ordem, quando ela estendeu a criança para a educadora e foi deixar a unidade de acolhimento, a criança fez isso aqui. Ó. Ela queria os braços dela. Difícil não chegar à conclusão que ali já havia afeto. Né? Ali já havia uma relação de afinidade muito forte. Né? Como é que a gente vai trabalhar isso no dia a dia? Né? Vai ter um corte? Vai ter um rompimento? É possível outros laços? É. Vai ter uma perda? Vai. Né? Por isso que é tão importante esse controle por parte do Estado. Né? Essa necessidade de segurança. Né? Porque você vai, com isso, né, evitar mais sofrimento para a criança e também para a família que se propôs a fazer isso. Doutor José Honório, ó, a conversa, repito, está fantástica. O senhor está elucidando aqui uma série de características desse processo de adoção, da realidade da adolescência. Só que nós temos um tempo limite aqui no Segurança Jurídica. Queria deixar o nosso convite aqui permanente para o senhor estar colaborando conosco nessas informações, nessas necessidades de informar as pessoas em relação às questões de adolescência, de infância e, sobretudo, da adoção. Nós vamos ter mais dois programas no Segurança Jurídica sobre adoção, falando mais sobre esse tema nas próximas semanas. E queria, novamente, te agradecer muito pela presença aqui no canal Viver Brasil, no programa Segurança Jurídica. E queria te colocar, tem algo além para se falar para as pessoas que querem fazer o processo de adoção? O senhor acha que faltou alguma coisa, o que é importante a gente frisar algo nesse encerramento
para quem está ali observando essa entrevista, observando essa conversa, está num processo de adoção, quer entrar num processo de adoção, o senhor tem alguma mensagem? Sim, é. Teria até muitas mensagens, mas assim, uma mensagem precisa, o caminho da adoção é sempre da vara da infância. Esse é um caminho que proporciona, como eu tenho frisado aqui, segurança para a criança, segurança emocional para a criança, segurança emocional para os pretendentes à adoção. Né? Há sempre um risco sério e real de desviar desse caminho. Doutor José Leonardo, muito obrigado pela presença. Agradeço a cada um que esteve aqui conosco no nosso Segurança Jurídica Brasil. Volto a agradecer a cada uma das cidades que tem recebido o canal. Belo Horizonte, Contagem, Betim, Juiz de Fora, Nova Lima, Sabará, Ipatinga, Governador Valadares, Uberaba, Uberlândia, o nosso muito obrigado. Aos nossos telespectadores do YouTube, dos streamings, das redes sociais, o nosso compromisso de estar sempre levando as melhores informações, com boas referências e aprendizados para cada um. Obrigado a todos e até o próximo Segurança Jurídica Brasil. Muito obrigado, doutor José Honório.